Boa noite, caro telespectador, cara telespectadora. Sexta-feira, 31 de março, mais uma vez pensando entrando na casa de vocês. Sempre agradecendo pelo carinho da audiência, por essa oportunidade de conversar com vocês, procurando trazer assuntos sempre que eu entendo que seja do interesse da nossa região. 31 de março, né? Um quarto do mês do ano já se foi, né? Passa rápido. A gente sabe que o dia tem 24 horas. Hoje teve há 100 anos. E terá daqui a 100 anos, mas parece que anda muito mais rápido que, por exemplo, quando eu era criança, né? Mas é o dia a dia agitado que nós temos, né? Mas vamos que vamos. Vocês estão observando, eu venho sempre falando, nós ainda estamos nos estúdios, né? Novos Estúdios da TV, aqui no Espaço A, Broco 11, Sala 116. Ainda estamos um pouco improvisados, ainda estamos em obra, porque é aquela história, né? Mudamos o estúdio, mas é mais ou menos como trocar o pneu com o carro andando. Então, os programas têm que acontecer e as obras ao mesmo tempo. Então, as obras vão mais devagar. Mas o importante é o conteúdo, quando estiver pronto, tá? Enquanto lá, a gente vai gravando um estúdio um pouco improvisado, mas eu tenho certeza que interessa mais a vocês, apesar dos painéis pensando serem bonitos, é o conteúdo, tá bom? Isso eu conto que assim é o que o desejo de vocês. E mais uma vez, como sempre acontece uma vez por mês, quando eu falo sempre, eu procuro sempre manter uma vez por mês uma data reservada para a Câmara Municipal. E canso de explicar por quê. Porque, diferente do que muita gente pensa, não é só o Executivo que faz a gestão do nosso município. O Legislativo também. O prefeito, sem um Legislativo, fica de mão atada. Então, nós temos que dar força ao Executivo e dar força ao Legislativo. Quando eu falo dar força, é dar voz aos dois, né? E eu procuro fazer, mesmo sabendo que são 21 vereadores, como reservo um programa por mês, eu só consigo trazer 12 por ano, mas vou dando um jeito de... às vezes, o convidado de hoje mesmo já tinha mais de um ano que ele não vinha um programa, mas aí deixa um ano, aí chama outro, e vamos levando, né? Mas aqui, diferente da TV Câmara, que tem todo aquele formalismo regimental, aqui o entrevistado fica mais à vontade e fala mais à vontade com vocês, tá bom? Então é mais essa noite... daqui a pouquinho vocês saberão quem é o representante da Câmara neste programa. Tá? O tema do programa desta noite, enfim, é este. É a Câmara Municipal, mais uma vez, presente, pensando na Friburgo. Agora vamos àqueles comentários costumeiros, né? O primeiro é uma frase que eu citava no fim do programa e de uns meses para cá passei a citar no início a pedido de telespectadores. E hoje a frase, eu procuro sempre comentar uma frase que diga que tenha, digamos, a ver com o programa que virá a seguir. E a frase de hoje, quem proferiu foi Jean-Jacques Rousseau, que foi importantíssimo filósofo, teórico, político, escritor e compositor suíço que viveu no século XVIII. Jean-Jacques Rousseau, para quem sabe o que é o iluminismo, foi um dos primeiros nomes do iluminismo, né, da chamada Era de Ouro, né, que nós chamamos do escurantismo da Idade Média. Ele disse a seguinte frase: sempre é mais valioso ter o respeito que a admiração das pessoas. Sempre é mais valioso ter o respeito que a admiração das pessoas. O que é isso? Eu prefiro que as pessoas me respeitem, que fiquem me admirando, né? Tem gente aí que admira os guerreiros do Big Brother. Não tem nada contra quem gosta de Big Brother. Mas eu prefiro ter o respeito, por exemplo, de um grande jornalista, ter o respeito de um grande atleta, de um grande político. O que é admirar? Admirar, a gente admira uma paisagem bonita. Eu prefiro ter respeito. Então, perante a vocês, eu prefiro que vocês
respeite, né, o programa, pelo que ele faz, do que ter admiração pelos painéis que não estão. Aí vocês vão entender o que eu quero dizer com isso. Tem a ver com os comentários, tipo reclamações que eu faço aqui e também na coluna que eu escrevo para o Jornal de Conselho Digital. Eles são sempre motivados de que forma que eu faço os comentários aqui e escrevo a coluna lá no Jornal de Conselho Digital. São baseados em observações que eu faço do nosso cotidiano e reclamações de telespectadores e de leitores, né? Reclamam de fatos e eu procuro dar voz a essas pessoas, né? Quando os temas são de interesse nacional e estaduais, por exemplo, eleições, nós tivemos recente, atuação do presidente da República, do nosso governador, do Supremo Tribunal Federal, do Congresso Nacional, quando eu faço comentário a respeito, eu faço na condição de cidadão, porque eu não tenho a pretensão de achar que eles estão assistindo pensando, não estão mesmo, né? Enfim, eu procuro fazer meus comentários para mostrar, às vezes, situações que muitos cidadãos desconhecem. Agora, quando os temas são questões envolvendo o município, aí não. Aí eu tenho certeza que, de uma forma ou de outra, o que eu comento aqui chegará ao ouvido, seja do prefeito, dos seus secretários, diretores, ou dos próprios vereadores. Eu tenho certeza que os comentários, ainda mais quando eu faço reclamação, né? Aí tem sempre... Modesto falou isso no Pensando, tá? Eu reconheço que, às vezes, eu cobro de forma mais severa, né? Mas eu sempre procuro fazer essas cobranças tendo fato como balizadores. Eu não invento notícias. Eu não sou fabricante de fake news. Eu não tenho interesse de prejudicar nem ficar ajudando ninguém com notícia falsa, né? Eu me baseio na verdade. Pode ser, muitas vezes, que a verdade que eu estou vendo, que a verdade é aquela questão, né? Você olha para uma coisa, você pode tá vendo uma coisa, o outro acha que está vendo outra, né? Mas eu baseio naquilo que eu considero verdade. Eu sei também que esse comentário pode aborrecer. As minhas cobranças podem aborrecer. Quando eu faço, por exemplo, um comentário em relação a uma secretaria, eu tenho certeza que o secretário vai ficar aborrecido, o próprio prefeito fica, o vereador fica. Eu entendo, você compreende. Isso acontece na casa da gente, né? Mesmo que seja verdade. Por exemplo, alguém gosta de chegar para a esposa e falar assim, puxa vida, a comida hoje queimou, né? Pode ter queimado, mas ela não gosta, às vezes, de ouvir, né? Enfim, mas, como diz o ditado, quem está na chuva é para se molhar, né? Então, por que eu estou dizendo isso? Isso é o que eu estou dirigindo principalmente para secretários e diretores municipais. Tá? Muitas vezes eu entendo até que eles não querem fazer realizações e não conseguem, porque não tem estrutura, falta pessoal com conhecimento. Mas aí, se eles não querem que eu critique, e porque não tem estrutura, cabe a eles pedir a exoneração do cargo, que eu não vou deixar de comentar simplesmente porque o secretário alega que não faz, porque não tem estrutura. É um problema dele no momento que ele aceitou. Eu estou dizendo isso para quê? É porque não adianta secretários e diretores municipais acharem que vão ficar entrando em contato com diretoria, seja da TV Zoom, seja do Jornal de Conselho Digital, para me pressionar para eu parar de fazer esse tipo de cobrança. Eu não vou parar. O dia que os diretores quiserem evitar que eu faça cobrança, é um direito deles. Chega para mim, Modesto, não queremos mais que você apresente o programa, não quero mais que você escreva a coluna. Ótimo. Isso aqui é um trabalho que eu faço de forma voluntária, eu paro. Não tem problema nenhum. Mas enquanto eu estiver aqui, gosto ou não gosto, secretários municipais, diretores municipais, eu farei as críticas que eu entendo serem pertinentes. Eu não invento. Tá? Eu sei que um secretário ficou aborrecido, não tem estrutura, então pede exoneração. Eu fazer o quê? O que eu não vou fazer é deixar de trazer a reclamação, porque a secretaria não tem estrutura. Reclama com o prefeito. Está certo? Eu estou falando isso porque isso me incomoda e eu não vou parar de fazer, a não ser que... tem uma forma de eu não comentar nada aqui a respeito de reclamar de nada. É só fazer as coisas direito. Tá? Aí eu paro, mas enquanto eu estiver aqui, ou no Jornal de Conselheiro, não adianta fazer esse tipo de pressão, que para mim não rola, tá bom? Está dado o recado e as pessoas que, para quem esse recado se dirige, elas sabem bem a quem eu estou mandando, tá? E para outros que possam querer fazer a mesma coisa, já sabem que não vai rolar, tá bom?
Bem, eu sei que é um desabafo, mas eu tinha que fazê-lo. Vamos ao programa da noite e hoje nós conversaremos com o Joelson do Pote, né? O nome dele não é esse não, é Joelson José Ferreira. Joel José de Almeida Martins. É, não posso nunca esquecer o Martins, que é o sobrenome de um grande amigo, que é o seu pai, Manuel do Pote. Nós estávamos conversando ontem, tem fez agora 40 anos que nós nos conhecemos. É um tempo, hein? Você me disse que você começou a estudar, né? 82, primeiro ano de faculdade. Pois é, foi quando eu conheci seu pai logo no ano seguinte. Então, Joelson, obrigado por você ter vindo. Seu cordial, boa noite. Obrigado, boa noite. Agradeço aqui o convite e boa noite a todos que acompanham esse programa. É um prazer estar aqui mais uma vez no seu programa, né, falando um pouco da nossa atuação como vereador. É, como eu disse, você ano passado nem veio, né? É, eu acho que não. Tem não um foi, tempo não, eu não veio, lembro não. Quando foi. Eu vi ontem na... Eu não lembro. É quando eu conheci com a sua esposa, né, eu fui ver qual foi a última vez que você veio. Então, você ficou nessa dificuldade que eu tenho de entre os 21, de... porque eu procuro dar voz a todos, porque eu realmente, tem gente que não acredita, mas eu acredito que o trabalho que vocês fazem, sem vocês o município não anda, então tem que valorizar o trabalho da Câmara Municipal. Né? Então, eu te agradeço por ter vindo. Tá? Você é um vereador no terceiro mandato seguido. Né? E você já vem da linhagem, né? Quando você foi eleito, seu pai... Estava no mandato. Estava no mandato, ou seja, a família... Do Pote. É, a gente continua. Né? Eu não sei nem quantos mandatos você já tem junto, né? É, 7. Papai teve 13, eu tenho 4 e eu 3. Então, 7 mandatos. Começou em 83, né? Exato. É, ou seja, é uma vida, hein? É. É uma vida. São 7 mandatos, teve um que foi de 6 anos. 26. São 30 anos, pelo menos, 30 de mandato. 30 anos na política. Quer dizer, vai fazer 30 anos. É, no final do mandato. É. Mas vamos lá, você já, no último dia 31 de dezembro, você completou metade do seu, desse seu terceiro mandato, né? Vamos fazer uma viagemzinha, né? Lá no 1º de janeiro de 2021. O que, que você acredita que nesses 2 anos foram marcantes? Você, já que você veio de uma experiência que grande parte dos vereadores lá não tem, né? Praticamente a metade está no exercício do seu primeiro mandato. Você já tem como avaliar a diferença entre os seus 3 mandatos? O que você destacaria nesse mandato específico em relação aos demais? É, primeiro, a experiência, né? Cada mandato, até cada eleição, cada história de eleição é muito diferente. Não existe uma campanha, uma eleição que seja, né, igual aos fatores, todos que envolvem uma campanha, né, é sempre diferente. Mas, com certeza, nesse terceiro mandato, é a experiência, né, que a gente adquire, né, durante esse tempo de atuação, e a gente vê assim uma que só você com mandato você percebe, né, o que existe, né, de, como é que eu diria, de atuações assim, contrárias, né, ao mandato que a gente exerce, que a gente, principalmente, Modesto, pela votação que eu sempre tive, graças a Deus. Você sempre teve boas votações. Muito votação, expressiva. Nessa terceira eleição, eu fui o terceiro vereador mais votado. Isso aí de 21 cadeira, né? Terceiro mais votado, fiquei a 20 votos do segundo mais votado, do segundo. Então, sempre com votações expressivas. E isso, de certa forma, até incomoda né, os adversários, eu diria assim. Mas isso também, com certeza, é um estímulo muito grande. Porque você, quando é candidato a primeira vez, é muito diferente. Você, sem um mandato, você concorrer. Depois você concorre. No mandato é muito diferente. Você, a população, claro, vota, espera da atuação que a gente exerça. E, graças a Deus, eu tenho conseguido muitas conquistas nos meus mandatos. Né? Já tive a experiência com meu pai, mas era diferente. Eu, fora do dia a dia ali no exercício, né, do mandato, mas claro que foi ainda é uma referência muito grande, né, por tudo que ele fez. Às vezes pessoas me falam, eu vejo isso com muito orgulho, as pessoas falam, Jó, se você conseguir fazer 10% que seu pai fez, já é muita coisa.
Eu, quando escuto isso, eu fico muito, muito contente com isso, porque eu sei o que papai significa na política. Então, eu com o mandato, a gente, né, não pode deixar a peteca cair. Você tem que, né, manter, né, essa tradição que a gente vem e muitas conquistas que eu obtive, né, e também nesse terceiro mandato. O seu pai realmente é uma referência e, ao mesmo tempo, é um orgulho para você, mas é um encargo para você também, né? Porque, como você também diz, é uma referência positiva. E quando ele resolveu sair da política, ele não foi, foi algo espontâneo, não foi porque ele perdeu uma eleição. Não, ele não concorreu, mas com mandato. Com mandato, ele estava no mandato. Inclusive, com a votação expressiva na última eleição que ele concorreu, ele teve 2.188 votos. É. E numa área expressiva, muito concorrida. Muito concorrida. Então, você vê sempre votações expressivas. E a gente tem que manter essa tradição. Né? E, graças a Deus, a gente vem mantendo. É, isso eu tenho certeza que é motivo de orgulho para a família. Né? Muito. Porque 7 mandatos, se você pensar bem, foram poucos os políticos em Friburgo que tiveram. Aqui, você pode contar no dedo, né? É. No dedo, né? Esse dia eu estava lendo até uma matéria sobre Alencar Pires de Barroso, né? Esse também teve 7 mandatos. É. E aí foi prefeito, né? Foi. Deixou de ser vereador para ser prefeito. Exato. É. Mas são poucos, né? Aqui tem alguns vereadores longevos, mas não são muitos, não. Pelo menos que eu recorde, né? Uhum. Tá. Acho que Benício Valadares também teve vários mandatos seguidos. Mário César Folia também teve vários. Mas vocês na Câmara, lá os que têm mais mandatos são 3. São. E não são muitos, né? Eu acho que tem uns 3 ou 4 lá. Sim, é que mantém, porque é que vem se elegendo. É, então, isso não é fácil, porque, como você disse, ganhar a eleição uma vez, isso é uma novidade. Mas depois não, depois é comparação. Exato. E comparar, se você não deixa um legado, as pessoas não votam, né? É. Então, é muito interessante. Agora, você, na sua atuação dentro da Câmara Municipal, mais uma vez você está fazendo parte da mesa diretora e num dos principais cargos, que é vice-presidente da casa, né? E, por sinal, no mandato anterior você também exerceu o mesmo cargo. Mesmo cargo. E eu mesmo, é engraçado, eu não tenho o hábito de assistir diretamente a TV Câmara, não tem, até porque eu não tenho mais nem TV a cabo, mas tem lá a internet também, mas é questão de tempo, que eu já falei para você que a TV Câmara, nós mesmo transmitimos muito tempo a TV Câmara, mas é um programa longo, né? Então eu acabo assistindo parte. E nessas partes que eu assisto, eu vi você, por exemplo, no mandato passado, você várias vezes presidindo a casa. Ou seja, você tem experiência, é um vice-presidente que atuou na presidência várias vezes, muitas vezes. Agora, você, no seu terceiro mandato, eu lembro que antes da eleição do Max, especulou muito o seu nome também, que você poderia ser presidente. Não te interessou competir? Você se sente confortável no seu vice? O que aconteceu? O que acontece? Eu, além do mandato, né, de vereador, eu exerço a minha profissão há 36 anos e eu trabalho muito na minha profissão. Trabalho muito. E você, sendo presidente, você tem que dedicar um tempo maior à Câmara Municipal. Você, com certeza, eu teria que me dedicar muito mais tempo do que eu sendo vice-presidente. E o mandato, né, você já, claro que você dedica muito tempo, mas sendo presidente, eu tinha certeza que eu ia ter que me dedicar a um tempo maior. Então, eu preferi ficar, né, como vice-presidente e continuar atuando e presidir, como você falou, várias sessões, mas muito, eu não tenho ainda o levantamento, eu já vou fazer o levantamento das sessões que eu presidi. Mas eu vi você, muitas vezes, abrir, olhar a TV Câmara, está lá Joelson Martins. E sempre... Principalmente nesse último ano do governo, do mandato do Wellington, né? E todas as sessões que eu presidi, eu consegui ali conduzir, né, de uma forma, como você acabou de falar, no tempo mais breve possível, porque senão fica, para quem acompanha, uma sessão muito demorada, ele vai perdendo o interesse durante o acompanhamento, que está acompanhando a TV Câmara,
quanto mais tempo é demorada a sessão, até para quem vai assistir também ao vivo, presente na sessão, né? Aí vai embora, vai sem, antes de terminar a sessão. Então, eu sempre procurei dar uma agilidade muito maior no espaço, né, do tempo, e os discursos bem objetivos, né, para a condução melhor de uma sessão. E é, com certeza, uma experiência muito grande você conduzir uma sessão. E conseguir, né, conduzir muito bem todas as sessões que eu conduzi. Aí veio essa segunda eleição e eu achei melhor não continuar na vice-presidência do que assumir, né, uma presidência. E isso, né, então eu vou, mas quem sabe numa próxima. Por enquanto, né, eu vou continuar ali, né, exercendo mais esses 2 anos como vice-presidente. Você falou algo importante que muita gente às vezes não se lembra, né? Você é um profissional atuante na área de engenharia, né? Então, isso realmente toma tempo, seu tempo. Muito, muito, que eu trabalho demais. Na hora que você bota a sua assinatura lá num projeto, você fica acompanhando. E a responsabilidade pela execução, né, e também pela parte, quanto que eu faço, também faço o projeto estrutural, né? Então, você faz projeto estrutural então também. Então, a responsabilidade é muito maior. Muito maior. Você sabe que você acompanha uma obra, que o projeto estrutural de outro engenheiro, você segue o que está no projeto do engenheiro que fez o cálculo agora. Eu fazendo o cálculo, então é a responsabilidade. Nos tempos atuais, qualquer coisinha, vem um monte de coisa em cima. Eu sempre falo, tem algumas profissões, né, nada contra, né? O advogado perde uma causa, o juiz não tem objetividade, né? O juiz decidiu assim, o Supremo atingiu desse jeito. O médico, infelizmente, às vezes o problema vai com o paciente para debaixo da terra, mas o engenheiro fica exposto, né? Então, é uma profissão de engenharia. Eu atualmente até pedi licença no CREA para não ficar pagando, porque eu não exerço mais. Hoje eu trabalho mais em controladoria, assessoria. Então, eu trabalho mais nessa parte de, digamos, de aconselhamento, né? De conselhamento. Eu faço isso para mais do que uma empresa. Mas reconheço que você botar assinatura num projeto de cálculo estrutural tem que ter muita firmeza que está fazendo. Porque se cai, mata alguém. Antigamente dizia que era uma fatalidade, hoje não. Hoje vai responder civil, criminalmente, então tem que ter cuidado, você faz bem. Agora, deixa eu ver o tempo aqui, senão eu me perco. Considerando que você está entre os vereadores com 3 mandatos na casa, aqui já teve vereadores com 3 mandatos, por exemplo, Vanderlei já teve, já conversou comigo. Esse pessoal que chegou novo, eles ainda continuam, você acha que já estão no voo solo deles ou ainda continuam em certos assuntos, conversando com vocês, mais experiente? Você se sente assim, mais ou menos assim, no grosso modo, meio decano lá, né? Porque vocês são os mais antigos, né? Isso acontece ainda? Em algumas situações sim, mas outras não. O pessoal novo que tá chegando já logo no início, né? Mas eles estão se adaptando muito, muito rápido, né? A atuação deles, pelo que eu tenho observado, né? E não vejo assim dificuldade nesse pessoal de primeiro mandato, não. Acho que todos eles já estão desenvolvendo muito bem o seu mandato, embora seja o primeiro mandato. Nós temos hoje o presidente da nossa casa legislativa é um vereador de primeiro mandato, né? Primeiro mandato. Então, eu tenho conversado com alguns vereadores de primeiro mandato, a gente tem os que têm vindo ao programa, né? Tem se mostrado bem desenvolto aí na vida pública, né? Exato. Alguns parece que são veteranos mesmo, né? Eu não sei, hoje eu não sei, você pode dizer com mais. Eu não sei se hoje vocês conseguem ter uma assessoria mais qualificada, ter informação mais fácil, né? Eu não sei se isso também ajuda vocês. A assessoria com certeza ajuda, é muito importante, né? E o pessoal meu já era o antigo que vinha lá da época do papai, é o mesmo grupo, né? O grupo é o mesmo. Por exemplo, uma coisa que eu não via muita preocupação, hoje, por exemplo, de um modo geral, vocês têm sempre um assessor com conhecimento jurídico, vocês têm uma assessoria jurídica, mesmo que não seja, vocês ouvem mais, parece que vocês estão também mais profissionais na condução do mandato, né?
Isso é, exatamente isso. Eu, no caso meu, não tenho advogado, mas a gente tem amigos, né, que sempre a gente consulta. Quando você tem alguma dúvida num projeto de lei, a gente faz uma consulta, mas até os projetos de lei que eu tenho apresentado, né, realmente a assessoria é fundamental nessa parte. É. E tem sido tanto os meus assessores como assessores de outros vereadores também. Marcolinho, está na hora do intervalo? Vamos para um rápido intervalo. Na volta continuaremos essa conversa com a Câmara Municipal hoje, através do Joelson do Pote, que é um vereador, como eu posso falar, né? Vocês são os decanos da casa, né? Com 3 mandatos. Tá? São os decanos. São aqueles que são mais experientes e podem nada contra os mais novos, mas eles, a experiência nessa hora conta bastante. Voltamos já. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Seu projeto de vida no Residencial Gardênia. Pertinho das mais variadas opções de comércio, serviços e entretenimento, oferecendo muito mais praticidade para o seu dia a dia. Apartamentos de 2 ou 3 quartos com excelente acabamento. Prédio com elevador, garagem coberta e salão de festas. Tudo planejado para proporcionar a qualidade de vida que sua família merece. Venha descobrir todas as vantagens de morar no Vila das Flores. Ligue 2522-1329 e agende sua visita. Construção e venda Gemini Engenharia. Na Projetare, você participa de todo o processo. Sempre a melhor escolha para o seu espaço. Com designers clean e elegantes. Acabamentos práticos e funcionais. E com as últimas tendências. Pensando no melhor aproveitamento. Projetar imóveis planejados. A solução para você concretizar o projeto dos seus sonhos. Você sabe, deve saber. Bem, Joelson, vamos voltar agora. Vamos falar, nesses 2 anos, vamos falar um pouco da sua relação com o atual chefe do Executivo. Ele foi seu colega na Câmara Municipal no mandato anterior, né? Você o conhece muito bem de lá. E agora já se passou metade do mandato dele. Você mantém relação com ele? Como é que você avalia o mandato dele? Como é que é? Modesto, eu primeiro quero dizer que eu, claro, fui exercer o mandato com ele e eu, já deixando claro que eu nunca fui, todos os meus mandatos, né, não sou vereador de oposição, não sou vereador de situação, eu sempre votei como estou fazendo esses 2 anos. O que eu acho que é importante, que vai favorecer a população, é claro que eu vou votar a favor, independente se vem de outro vereador ou se vem do prefeito. Meu candidato a prefeito foi o Anderson Nogueira, meu amigo, que é
Eu acho um cara extraordinário e apoiei o Anderson. E, mas depois, né, da eleição, você, claro, foi eleito prefeito, você parabeniza o prefeito e torce para que seja um bom prefeito. Eu quero dizer que eu nunca fui atendido em absolutamente nada dos pedidos que eu fiz com o prefeito. Nenhum pedido. Mas não é por isso que eu, determinado projeto, eu voto a favor ou voto contra. Isso não tem nada a ver uma relação com a outra. Não existe isso. Você vê, por exemplo, um caso recente, mudaram lá a lei orgânica para o vice-prefeito assumir o cargo no Estado. Eu votei contra. Eu votei contra. Por quê? Na relação com o prefeito da oposição? Não, não tem nada disso. Eu achei que não precisava ele sair, mudar uma lei orgânica, que ela sabe que é a lei mais importante, sim, que é a espécie da Constituição, do município. Para uma nomeação que durou 6 meses. E essa nomeação, a gente sabe, foi devido ao apoio do vice-prefeito a um determinado candidato a deputado. Então, eu achei que aquilo ali não era. E outras... A implantação da OAS, eu também não fui contrário, eu acho que não é por isso que resolve. Você tem um atravessador no meio, você vai fazer para contratar um médico, uma equipe. Né? Então, eu sempre votei, e é muito, eu fico muito à vontade por isso. Porque, às vezes, você está fechado com o prefeito, não estou dizendo que todos são assim, mas você sabe pela sua experiência, se você está apoiando o prefeito, o projeto que entra, o cara se sente na obrigação de votar a favor, mesmo que não seja tão bom para a população. Você sabe que isso acontece. Sim, então, não, claro. Na maneira que eu sempre atuei, nos 3 mandatos. Né? Então, eu fico muito à vontade para isso. Todo projeto que entra na Câmara para ser votado, eu voto com a minha consciência, sem medo de... Ah, o projeto é do prefeito, você tem que votar contra. Não, voto a favor. Mas esse determinado projeto eu voto contra. Então tem sido isso, porque no início eu procurei o prefeito e falei, olha, por exemplo, tem uma doação de um terreno em Conquista, a pessoa lá, até o Altair, proprietário do mercado que tem lá, né? O senhor Altair José da Rosa, um terreno caríssimo, um terreno enorme para construir um posto de saúde. O prefeito não se interessou. Uma doação de um terreno. Então eu achei isso muito estranho. Um terreno doado, não quis o terreno, não sei porquê. Então, certas coisas que vêm acontecendo durante o mandato, mas isso não influencia de nenhuma maneira a minha atuação na Câmara. Uhum. Eu vou até já pegando o gancho, vou falar aqui no assunto, eu venho tentando uma patrulha mecanizada. Isso aqui é, por sinal, o assunto seguinte, você fala assunto, de uma vez. Então, porque tem a ver com a pergunta que você fez. Eu corri atrás disso, não foi agora. Eu consegui em 2021, essa patrulha mecanizada. Mas eu já estava mais de dois anos tentando essa patrulha mecanizada. E não é fácil você conseguir isso. Você também é da... Nessa área, trabalhou com o prefeito Heroto, justamente nessa área, recuperação de estradas. E o deputado que eu consegui, acho que eu posso falar pode o nome, ser, nós estamos fora da período eleitoral. Se ele está fazendo alguma coisa em favor de Friburgo, eu acho que é importante falar. O meu deputado estadual é o deputado estadual Jair Bittencourt. Está no terceiro mandato e é bom a gente estar até falar. No segundo mandato, ele teve 32 mil votos, nessa teve 75 mil. Mais do que o dobro. É a segunda eleição que eu apoio, Jair Bittencourt. Apoiei ele em 2018. Ainda não tinha conseguido essa patrulha mecanizada, porque só tem, em Friburgo, só tem eu de vereador que apoia o Jair. Eu consegui na eleição de 2018 557 votos para o Jair. Já foi uma votação... É razoável, não foi uma votação expressiva, mas foi uma votação razoável. Na eleição de 22, eu consegui 1.027 votos para o Jair. Uma votação expressiva de um único vereador apoiando um deputado estadual. Agora, isso graças ao trabalho que a gente vem fazendo. Quando essa patrulha mecanizada chega a Friburgo, eu procurei o prefeito, eu consegui essa patrulha com... um deputado, Jair Bittencourt, porque ele já foi secretário estadual de Agricultura. Então, ele conhece esses trâmites, essa,
essa coisa toda, para conseguir essa patrulha mecanizada. E falei, prefeito, vamos trabalhar junto, porque a gente não tem braçal, não tem manilha, não tem esse material, para fazer uma recuperação realmente, né, que deve ser feita dentro, né, uma recuperação melhor. E começamos a trabalhar junto. Por exemplo, manilha, vamos fazer uma drenagem. A prefeitura, a secretaria de obra ou outra secretaria conseguia lá, ou a subprefeitura da nossa região, a gente conseguia manilhas, fazia a drenagem e tal. E com o tempo o prefeito foi se afastando, foi, não sei porquê, não quis participar desse processo. Então, eu continuei sozinho. Então, não tem participação. Então, nessa recuperação de estradas, não tem participação nenhuma da prefeitura. Nós temos uma treniveradora, reta escavadeira, caminhão bica, corrida, quantidade muito grande, caminhão-pipa, rolo compressor. A gente faz realmente um trabalho muito bem feito. Eu tenho acompanhado pelo Facebook. Aí eu pergunto, ela só atua em Friburgo, atua aqui na região? Como é que vocês fazem a seleção das estradas? Essa patrulha... eu vou falar pelo meu caso. Existem outros municípios também. Eu já ia da região do Noroeste, ele é ex-prefeito de Itaperuna. Existe essa patrulha em outros municípios também. Aqui, essa patrulha está sob meu comando. Sob seu comando. Então, você direciona onde a se prioridade entende. É estradas que vicinais, que onde tem a maior produção agrícola. A finalidade é essa. Uhum. A finalidade é essa. Nós começamos no terceiro distrito. Claro, tinha que começar por lá, né, maior. Você sabe que o terceiro distrito... Até porque é a área de maior produção agrícola. Produção do estado do Rio. Rio de Janeiro. Não é de Friburgo, da região. Não, é do estado do Rio. Do estado do Rio. Terminamos lá, fomos para Vargem Alta, que é uma produtora de flor de corte. Fundamental. E é uma estradazinha ruinzinha, que eu já conheço. Muito estrada ruim. Tem uns trechos ali complicados de subida e descida, trecho de que atola à toa, né? E estava ali há muito tempo, sem manutenção nenhuma. Uhum. Fizemos Vargem Alta. Hoje nós estamos concluindo a estrada de Rio Bonito. Que também muitos anos que não passava por uma recuperação. E nós estamos terminando. Essa semana a gente termina Rio Bonito, se não acontecer alguma coisa que atrapalhe. Então, esse serviço é fundamental. E a gente fala, e quando eu falo que a gente precisa, hoje, nessa informação de rede social, e eu não mexo muito com tecnologia, mas a gente usa isso para divulgar o trabalho. Claro, eu sei, por exemplo, essa patrulha mecanizada, porque eu estou sempre... Isso eu tenho o hábito de fazer, né? Os vereadores, se eu não posso assistir TV Câmara, até porque, como você falou, fica um tempão danado, eu procuro entrar na rede social de vereadores. Porque ali você já tem uma espécie de um resumo. Tem um resumo, tem um release, né? Ainda tem alguns vereadores me mandam, por exemplo, Zé Roberto Pacheco Poli, tudo que ele faz, ele manda, eu recebo. Quem tem o meu WhatsApp, você também tem, se você quiser mandar, eu recebo. Certo. Você mesmo mandou um convite para uma audiência pública. Então, eu vejo tudo isso. Então, acompanho o mandato de vocês de uma forma mais dinâmica, né? Exato. E eu tenho visto a patrulha mecanizada. Essa patrulha, você disse que ela chegou aqui em 21. Você tem prazo para sair ou ela continuou por aqui? Não, esse prazo ele foi renovado, iniciou aqui em setembro, acho que de 21. Quando terminou o mandato, mas isso já foi feito um contrato, que eu não participo dessa parte burocrática que é feita pela Secretaria Estadual de Agricultura. Uhum. Quando fizeram a solicitação, não foi para Friburgo, foi para vários municípios que tem essa que é o programa Estradas Agro, uhum, né, do governo do estado. E aqui ficou pela minha ligação, né, com o deputado, ele falou, se você vai comandar, você é um vereador da área rural. Fui até passado presidente da Comissão de Agricultura, hoje sou presidente da Comissão de Meio Ambiente. E vamos tocar essa questão de estrada, que você sabe que eu falo sem medo de errar. Nos anos 90, 80, 90, as nossas estradas eram muito mais bem conservadas do que são agora. Quando o papai foi eleito a primeira vez, não existia subprefeitura no terceiro distrito. Não, existia administração. Não. A administração naquela época tinha muito mais estrutura do que hoje tem a subprefeitura. Tinha sim. Você sabe disso que eu trabalhava. Sim, porque eu mesmo, eu fui encarregado pelo Heródoto na época de montar essa estrutura lá. E eu lembro que ele falou, o terceiro distrito tem que ser contemplado mais, porque é o que tem mais estradas produtivas, nada contra os outros, né?
mas por causa da produção. E na época você sabia. Exato. A gente tinha um asfalto que ia até ali no início de entrada de Barracão dos Mendes. Isso, aí se, não lá para São Lourenço, tinha que cuidar daquela estrada, Salinas, isso. Era complicado. Lá para Campinas também, era tudo estrada de... Papelões. E a gente está fazendo isso, e eu falo isso com muita tranquilidade, porque eu consegui... essa patrulha mecanizada no primeiro ano do mandato. Mas, olha, eu já falei para você aqui, volto a repetir. Naquela época, nós tivemos uma contribuição muito grande do seu pai. Seu pai, aquela reta escavadeira, era... Eu, por exemplo, era um engenheiro que eu gostava de tirar água das estradas. Seu pai ia lá, metia. A gente entrava com a mão de obra, mas ele era o nosso... era o nosso tratorista, que a gente chamava, isso. Né? E eu fico muito feliz por isso, dar essa, além da continuidade nos mandatos, como meu pai teve, é envolvido na mesma área. É. Porque o pai sempre se dedicou, até por a gente morar na área rural, conservação de estado. E hoje eu consegui isso, então é um motivo de alegria muito grande, além de continuar. Os mandatos... cá entre nós, você sabe, né? Quando a estrada asfaltada é ótimo, mas a gente sabe que nós tínhamos... Eu lembro que na época, isso em 1983, eu passei 3 meses cadastrando os estados municipais. Na época nós tínhamos mais de 1.500 quilômetros de estradinha por aí afora. E praticamente todos eram piso de terra, né? Hoje já tem muito asfaltamento, mas ainda tem muita estrada. Teria que ter muito mais, teria que ter muito mais pela grandeza, pela força do nosso interior. Tinha que ter muito mais estrada asfaltada. A gente tem muita área aí que precisa de ter estrada em melhores condições. E a gente vê muito, você sabe disso, a gente vê muita coisa acontecendo, principalmente asfaltamento, não só asfaltamento, principalmente asfaltamento, acontecendo em período eleitoral. Isso já é uma prática... Já a gente está acostumado a ver pintar, a gente costuma dizer pintar de negro, né, as ruas. De isso, frigor. Isso E não aí. É só aqui, né? A gente sabe que isso acontece em outros cantos também. Acontece. E eu falo que essa aí vem essa patrulha mecanizada. Eu consegui isso no primeiro ano do meu mandato, então isso não tem nada a ver com o período eleitoral. Então é importante a gente falar isso aqui. Eu acho que é importante. E falar da onde que eu consegui também. Se não fosse deputado Jair Bittencourt, eu não ia conseguir. Mas a gente tem que dar nome aos bois quando é positivo e quando é negativo. É, claro. Me falou um outro tema que eu sei que você fala em engenharia pública. Essa engenharia pública, eu não lembro com esse nome, mas ela já teve, digamos, a prefeitura já teve estrutura para isso, tá? Mas muito no passado. Isso. Mas não era uma através de uma lei, não era assim. Era mais, eu lembro que eu sempre dou como referência ao governo Herói, porque eu trabalhei naquele início, um ano e meio lá. E mesmo depois, quando eu fui para as empresas dele, o doutor Heródoto era aquele. Você trabalhava na empresa dele, e precisava na prefeitura, ele te pegava, levava para você fazer alguma coisa lá, e ele falava para você, a prefeitura não vai te pagar nada não, porque você já recebe meu salário lá na empresa. Era assim. Mas a gente tinha lá um projeto, mas não era uma lei. Você está querendo aprovar uma lei. Exato. O que acontece? Eu tenho, em 2008, foi aprovada uma lei federal, Lei 11.888 de 2008, uma lei federal que institui a engenharia pública, além do projeto de construção ou de legalização de forma gratuita. Tem uns critérios que você tem que obedecer, claro, você tem que se encaixar dentro da lei, e o principal é você, a família, ou a pessoa tem uma renda de até 3 salários mínimos, ela tem direito ao seu projeto de construção ou legalização de forma gratuita. Aí tem essa lei federal. E no primeiro mandato eu tentei fazer como prefeito cumprir essa lei. Não consegui. Aí veio no segundo mandato também. Teve até um início com o vice-prefeito Marcelo Brown. A gente deu início. Você falou, Marcelo Brown ele chegou a fazer um bom trabalho nesse lado. Foi. E o que acontece? Só que isso aí ia ser feito através de um convênio com as faculdades de engenharia e arquitetura para os alunos de último período participar desse projeto. Só que, logo depois, veio a pandemia. Aí ficou 2 anos ali, aí não teve mais aulas presenciais. Porque o que acontece? Você precisa de engenheiros e arquitetos para trabalhar nesse projeto. E a prefeitura sempre alega, eu não posso nomear engenheiro e arquiteto para trabalhar nisso. Aí, quando vem um concurso público, não, criam as vagas para trabalhar nesse projeto. E você sabe que o prefeito ele tem aproximadamente 800 nomeações, está nessa faixa aí. Quer dizer, de 800, ele não pode tirar lá
4, 5 engenheiros e arquitetos para trabalhar nesse projeto. Você já tem 800 nomeações de livre nomeação. Então, o que, que acontece? Eu entrei, fiz um projeto de lei municipal regulamentando a lei federal dentro da característica do nosso município. Foi aprovada em duas discussões e o prefeito vetou de uma maneira equivocada. A gente sabe que ninguém, todo mundo, a criança, foi um veto político, não foi um veto técnico. O prefeito alegou que o projeto teria que ser feito pelo Poder Executivo, não pelo Legislativo. Mas aí não é aquela questão de... ele cria despesa? Não, não cria. Porque essa minha dúvida é essa, está até, né, para te perguntar. Exatamente. Porque se cria despesa, vocês não podem realmente... O prefeito alegou que ela teria que ser feita pelo Poder Executivo. A Comissão de Constituição e Justiça da Câmara foi contrária ao veto e a favor do projeto. No dia da votação do veto, 5 vereadores faltaram à sessão. 3 se ausentaram antes da votação. Sobraram 3 vereadores no plenário. Aí não conseguiram derrubar o veto. Eu estava presidindo a sessão, consegui 10 votos. Você precisava de pelo menos mais 4, né? Não, 11 são 11 votos. 11, era 11? Simples, que é projeto de lei simples, é lei simples. É, lei complementar que precisa. Não, lei simples não precisa, só 11, é a maioria. Exato. Aí o que, que eu fiz? A maioria absoluta, né, que a gente chama. O que, que acontece? Coincidentemente, essa lei, essa minha, a Alerj aprovou uma lei idêntica à minha, até o texto inicial é muito parecido com a minha. Uhum. Você acha que foi um copo-cola? Eu não sei, mas eu falo aqui que o meu projeto ele entrou primeiro. Meu projeto entrou em fevereiro do ano passado, e esse projeto da Alerj entrou em agosto. Então, por isso que eu estou perguntando, será então, que é um copo-cola? Então, o meu projeto é anterior. Sim. E são 13 deputados estaduais autores da lei. Uhum. Foi feito por um poder legislativo e foi aprovado e sancionado. Uhum. Então, a questão que tem que ser feita por poder executivo já não está valendo mais. Caiu, já caiu. E também o município, a cidade do Rio de Janeiro, a Câmara Municipal do Rio de Janeiro aprovou uma lei também idêntica à minha, em 2019. Também é muito parecido pegar as leis e é a mesma coisa, institui a ciência técnica, pública. E aí que eu quero dizer que eu não estou criando despesa, porque já existe. A minha dúvida é essa, né? Se cria despesa, você sabe que você não pode. Exatamente, não pode. Mas o que acontece? Já existe na Secretaria de Meio Ambiente, já existe a Subsecretaria de Regularização Fundiária e Engenharia Pública. Já existe a secretaria. Ou seja, já existe na estrutura legal, porque já. Se existe é porque foi aprovado pela Câmara. E já há muitos anos, eu não sei quando que foi criada essa subsecretaria. Ela existe, tem subsecretária e tem alguns, eu não trouxe aqui, o que eu fiz até um requerimento de informações sobre essa subsecretaria. Existe a subsecretária e existe nomeados também nessa subsecretaria. Então, não estou criando despesa nenhuma para a prefeitura. Mas ela não funciona. Não. Isso não é funciona. Algo a se cobrar do senhor prefeito, Johnny Maico, né? Não, não. Sabe, e essa lei aprovada agora... E agora tem que ter cuidado, né? Por que você acha que eu dei o recado, né? Eu estou falando, se tem uma subsecretária nomeada, tem. Cabe ela explicar por que você está afirmando que não funciona. Se está funcionando, a subsecretaria de quê? Regularização Fundiária e Engenharia Pública. Subsecretaria de Regularização Fundiária e Engenharia Pública. Então, cabe explicar o que, que anda fazendo a subsecretaria. Né? Se falar para mim o que está fazendo, eu digo aqui, ó, está fazendo isso. Mas depois não pode ficar a subsecretária ou a secretária do Meio Ambiente ficar reclamando que ele está comentando o fato. É. O vereador, você é a autoridade no município. Se você está dizendo que não está, cabe elas se disserem exatamente. Que está, mostrar que está, né? Mas eu acredito que agora eu vou conseguir aprovar essa lei. Eu consegui 11 votos para aprovar. Ah, é, né? Aprovar essa lei, porque é muito importante, né? E urgente essa lei, né? Já passou da hora de cumprir essa lei. Eu penso o seguinte, se você não criar... Isso eu estou falando, no governo Heródoto, eu sei que eu participei desse trabalho, a gente lá facilitou até... Tinha muito loteamento quando ele entrou em 83. Aqueles loteamentos que você conhece... A moda cacete, não né? Não foram legalizados, não foram aprovados. Aí ele criou uma estrutura lá para a gente pegar, permitir que aquelas pessoas regularizassem suas residências, seus loteamentos. Isso. E botou uma estrutura. Na época era secretário, não existia secretário do meio ambiente. Depois foi criado no governo dele ainda. E eu lembro que tinha desenhistas, projetistas,
e até tantos metros quadrados, dependendo da renda, isso, não se pagava exatamente, nada. Exatamente, é isso aí. Facilitava até registro em averbação, registro em cartório. Isso. E eu tenho severas críticas ao governo Renato Brabo pela indolência do governo, mas se teve algo aqui de bom, foi o trabalho que o Marcelo Brown fez, junto com meu querido irmão e amigo Francisco Maia Tavares, que eles conseguiram um bom resultado. Foi. Mas se você não ajudar, você sabe que você, e também você anda por aí. Esse trabalho não foi dado sequência no atual governo. É uma pena, né? Porque tem que ajudar. Tem gente que não adianta. Ele vai construir mesmo errado. Se você não ajudar a fazer direito, ele vai construir de acordo com o bolso dele. É pior. Melhor você tentar dar uma ajuda técnica para ele fazer alguma coisa, até consertar. Ou deixá-lo, de repente, debaixo de um barranco, sem proteção, sem nada. Isso é por aí. Eu sei que essa engenharia é importante. Espero que funcione. Tá? Se o prefeito... Eu entendo que se o prefeito pensa que não pode vir do Legislativo, então que o Executivo mande a lei, então, igual a sua. Mas isso eu já tenho a lei aqui da Prefeitura Municipal da cidade do Rio de Janeiro, feito pela Câmara Municipal e também pela Alerj. O importante é que tenha que funcionar, né? Porque vindo da onde que vem. Isso aí é algo importante e necessidade, né? Depois não adianta, caiu lá e não fez direito, mas o poder público tem que agir. E aí eu estou com você nisso, porque eu sei que isso é bom. Então, espero que se consiga fazer para funcionar na nossa cidade. Como já funcionou no passado, mas como você tem um respaldo de uma lei, muito mais, você tem uma força, né? Claro. Você permite até que o judiciário atue de forma mais incisiva. Exatamente. Então é importante. Agora, outra questão que você, eu sei que você tem interesse em abordar, é a questão as ligações elétricas que a gente chama aí, né? O que está acontecendo? O que o Ministério Público está arranjando aí que está atrapalhando a... Em que sentido está atrapalhando a vida do cidadão? A cidade foi surpreendida no início do ano passado, em janeiro. O Ministério Público fez encaminhou uma orientação, uma orientação Energisa, colocando ali várias restrições para fazer uma ligação de luz. E, no início, muito boato, cada um fala uma coisa, informações desencontradas, né? E eu, como presidente da Comissão de Meio Ambiente, eu procurei saber o que aconteceu. A Energisa me mostrou lá essa orientação do Ministério Público, com várias restrições. Restrições ambientais, que já existe, independente dessa recomendação, essas mesmas restrições ambientais, APP, Faixa Marginal de Proteção, essa coisa toda. E também outras restrições. Aí a Energisa fez o seguinte, ela resumiu a questão. O terreno, aquela construção, aquele terreno, tem RGI? Tem. Liga? Não tem, não liga. Simplesmente fez isso. Aí eu me formei, peguei essa orientação, fiz uma audiência pública na Câmara, como fiz também para o projeto de engenharia pública, a gente debater esse projeto, e fiz também sobre essa questão de ligações. Aí foi uma audiência muito grande, a Câmara ficou lotada, principalmente pessoas do interior do município, porque a maioria dos terrenos nos distritos são de origem de terreno do INCRA, e você não desmembra, a área é menor do que 20 mil metros quadrados. Então, um terreno menor do que essa área, você não consegue fazer o registro. Você tem uma promessa de compra e venda, alguma coisa assim. Até para os herdeiros, ele não consegue desmembrar uma área menor do que essa. Então, você não tem um RGI. Você pega ali, a região de Lumiar, de São Pedro da Serra, com pousada, com restaurante, com aquele comércio, o cara não tem o documento. Então, a Energisa não liga. Então, dessa audiência pública, eu saí de lá, dessa audiência, e pedi uma audiência com a promotora de justiça que fez a orientação. Foi até uma reunião e demorou marcar, imprevisto, e adia essa reunião. A reunião foi feita de maneira virtual, participou a Energisa, o Ministério Público, a promotora, a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria
de Procuradoria da Prefeitura e eu como vereador e presidente da Comissão de Meio Ambiente. A promotora disse que fez essa recomendação, o objetivo era desestimular o surgimento de novos loteamentos irregulares. Eu falei, quanto a isso, ótimo, muito bem. Agora é um loteamento que está consolidado há 50 anos, ou mais de 50 anos. Não sei se você sabe, Nova Suíça é um dos maiores bairros. Claro, eu sei disso. A metade de Nova Suíça não tem RGI. É. Não sei se você sabe disso. Não, eu sei disso. Não tem RGI. Esse assunto já foi levantado aqui por outra vereadora. Eu acho que não sei se foi a Wanderlei. Alguém falou aqui sobre esse assunto. Então, aí eu falei, a minha proposta, eu falei com a promotora, falei, tem essas questões, tem o herdeiro, futuro herdeiro que constrói, na roça como os terrenos são maiores, você, como eu construí um terreno, meu pai, eu não tenho RGI no meu terreno, é meu. Minha irmã construiu um terreno do meu pai, dos meus pais. Na cidade o terreno é menor, o cara constrói na laje. Claro. Ele tem uma escritura laje? Ele tem uma fração ideal da laje? O registro não tem. É, o pai tem uma casa, tem estrutura para fazer um segundo? Faz. O filho vai casar, isso não pode pagar aluguel? Vai fazer. Todo dia. Não liga naquele não segundo liga. Pavimento, porque não tem o RGI daquela laje, não tem a fração ideal da laje. E veio, e aí eu procurei, passei essas questões para a promotora e aleguei isso tudo. Aí ela falou, olha, essa aqui a gente vai rever e essa situação de loteamentos consolidados, e ela achou que teria que fazer um estudo melhor sobre o assunto. Eu falei que tem loteamentos aí que eu conheço, que eu falo isso tudo com 36 anos de profissão que eu tenho. Ah, eu vivo nisso aí. Isso aí, me perdoe, a promotora, ela está bem intencionada, mas ela não conhece a realidade. É a realidade, é isso que eu falei, é muito diferente. Ela é jovem? É. Então, é o grande problema. Eu quero que a promotora, se chegar no ouvido dela, entenda o que eu vou dizer. A gente vê hoje muito jovem, que, graças a Deus, a família tem uma boa condição, consegue estudar em boas escolas, são pessoas de classe média, não sei se é o caso dela, mas que às vezes vive num mundo que não é o mundo real dali, depois desses loteamentos regulares. Aí se forma, dentro daqueles conceitos jurídicos, que é ótimo, mas foge à realidade. É mais ou menos como você dar remédio e matar o paciente por excesso de... ou medicação é forte demais. Então, tem que haver esse cuidado. Eu não estou dizendo que ela não teve, mas isso que você está falando é real. E a Energisa porque... E a Energisa acaba tendo prejuízo, que ela deixa de... Tem. E é diferente, eu falei, então, isso tem que valer para um loteamento que está em formação. O cara está tentando forçar a barra de fazer um loteamento irregular. Aí restringe. Aí eu entendo até que acabe a atuação do Ministério Público também, para cobrar da prefeitura para não deixar acontecer. E a pessoa que está fazendo empreendimento acertar, ele conseguir legalizar o... Você mesmo está falando da faixa marginal, que você não pode construir, né? Agora, você imagina, se não fosse levar em consideração o passado. O próprio Fórum de Nova Friburgo não podia estar onde está. Não. Podia? De maneira nenhuma. Mas está consolidado. 50 metros afastado. Pois é, então, está consolidado. Vão derrubar o Fórum? Não. Então, isso cabe ao judiciário, esses membros que envolvem o judiciário, ter essa noção das particularidades, né, do que existe, né? E em loteamentos legais, que eu conheço muitos, não vou começar a citar aqui, porque são muitos, loteamentos consolidados que têm infraestrutura, tem calçamento, asfaltamento, tem iluminação pública, tem recolhimento de lixo, tem ônibus. Já é real. Existe tudo. Não é um loteamento que não tem rua pavimentada, que não tem registro. Tem tudo. Tem água, tem luz, iluminação pública, tem água, tem luz, tem tudo. Mas se você tiver uma segunda casa, não pode. Mas aí você vai fazer uma... Não liga. Ah, quer dizer, então eu levei... Então, a gente tinha uma última reunião que seria marcada no final do ano. Só tem mais 2 minutos, tá? E nisso mudou a promotoria, entrou um outro promotor. Eu já fiz uma reunião, tive uma reunião com ele, levei essa questão, e o atual promotor ficou de fazer alteração nessa recomendação. Não acabar com ela, mas alterar... Mas, eu entendo que a ideia da promotora inicial, ela foi bem intencionada para evitar um problema, mas é o que eu estou falando. Usou um medicamento que, em vez de ajudar os pacientes, está matando um monte de gente. Então, não adianta, né? Aquela história, né? Não adianta você salvar um e matar dois. E a gente está aí para qualquer momento fazer, ser feita essa alteração.
Claro, com certas restrições, mas nesses casos não, não pode ser. Aí é aquele famoso ditado, é mais realista do que o rei, né? Exatamente. A gente vê isso muito acontecendo. Eu entendo a importância do Ministério Público, é fundamental, mas o que a gente vê é que o Ministério Público, às vezes, se envolve além do que devia, né? Foge da realidade. Aí depois sofre as consequências, né? Porque muita coisa que eles recomendam acabam não se tornando realidade. O que atrapalhou mais, né, para encerrar, é que agora, de pouco tempo para cá, a Energisa, além de cobrar o ERJ, está exigindo também a planta do imóvel aprovada. Aí já é uma outra história, é uma coisa. É um processo demorado de aprovação, um processo caro e demorado, que agora a Energisa também, se não tem uma planta do imóvel aprovada, também não liga. Aí eu vou perguntar. Coisa que já estava conseguindo piorar. Eu vou perguntar quem é a Energisa. O que a gente fala, Energisa? O que vocês têm a explicar? Né? Eu não entendo uma empresa. Não entendo, eu gostaria que eles explicassem por quê. Eles explicam por que eles fazem isso? Por que essa exigência? Eles dão explicação? Não. E não, tudo é recomendação, mas lá não está dizendo ali, RGI não fala no imóvel aprovado. Talvez seja mais um jurídico aí que está querendo aparecer mais do que deve. Mas acredito que o promotor que está cuidando desse caso vai rever essa orientação e a gente conseguir rever isso aí. Tomara que isso aí não tenha nem pé nem cabeça. Eu sei que tem que seguir a lei, mas tem que o bom senso, a lei tem que ser sempre baseada no bom senso, né? A lei não é são 2 + 2 = 4, não. Tem que ter juízo, bom senso, né? E tem que se pensar. Joelson, nosso tempo já estourou. Quero agradecer a sua presença, deixar a telinha a sua despedida, que realmente passamos de uma hora. Eu que agradeço mais uma vez aqui, estar participando desse programa, agradecer a todos aqui acompanharam esse programa, dizer que a gente continua trabalhando bastante, né? E mandato está à disposição. Não sou vereador de gabinete, eu vivo nas ruas, vivo nos bairros, é porque na rua que a gente sabe o que está acontecendo. Então, como sempre, à disposição para atender e, dentro do possível, né, a gente conseguir atender a nossa população. Você falou algo importante que eu sugiro ao pessoal do judiciário que faça também. Se não faz, de repente tem alguns que fazem, não posso falar porque eu não sei, mas aqueles que não fazem, que comece a andar pelas ruas. Quando eu falo as ruas, não é rua, não é Praça Getúlio Vargas, não é Avenida Eutério Friburguense, não. É andar vai pelos bairros, vai lá para São Geraldo, vai lá para São Lourenço, vai para os Santos aí, vai para lá para dentro de Amparo, Rio Grandina, sobe o Morro do Cordoeira, aí vai nas Brown também, anda cidade, anda o município. São Jorge, que é a maior concentração de confecções. Pois de São Jorge. Está no bairro São Jorge. Eu posso falar de cadeira que eu ando essa cidade, sempre andei. E você anda. A gente conhece o dia a dia da cidade. Então, sugiro. Porque aí pode evitar, às vezes, contratempos que vão atrapalhar tanto a vida do cidadão em vez de beneficiá-lo. Porque a verdade é a seguinte, todos os três poderes, executivo, legislativo e judiciário, são poderes que estão lá para servir a nós, cidadãos. Assim como o promotor, ele é um cidadão também. Ele tem direito do mesmo serviço que eu tenho, você tem. Então, todos os servidores públicos, você é um servidor público, você sabe disso. Você escolheu. Então, o servidor público existe para servir. E quando a gente fala servir, não significa atrapalhar, né? Então, é isso aí. Marcolinho, obrigado mais uma vez, tá? E a todos vocês que estão do outro lado da telinha, já estourei meu tempo. Vão puxar minha orelha, com razão. Tá? Agradeço que vocês estiveram conosco até agora. Nós tratamos aqui de alguns três assuntos importantes, e esse da engenharia pública e essas questões daí de ligação de energia elétrica. Quem vive sem energia elétrica, né, minha gente? Aí sabe o que eles fazem com essa ideia? O quê? Os famosos gatos. É isso que está acontecendo. E gato, o que significa gato? Gato significa risco. Porque gato é gato, né? Gato pula, voa, vai embora, pula, né? E aí você tem incêndios, explosões, risco de morte. Então pense, tenha um bom senso quando vocês tomam decisões, tá bom? Uma boa noite a todos, um beijo no coração de todos.